Gravação do DVD da Rádio Estrela Jamaica. Um DVD que é para vocês, uma festa especial. A noite tá bonita, a França Jamaica. E o nosso amigo Galdino Woods tá aí marcando presença. Chega junto, vamos tocar mais uma. Olha aí, DJ, e lembramos que essa festa está sendo registrada pelo pessoal do blog Pela Vez, na pessoa do nosso amigo Joaquim Filho, Grande Moreno. Esse aqui vai estar já no blog aí também, aí a galera amanhã já vai lançar no blog, né, na internet. É, o Grande Henrique, né, do blog Prata Verde, amanhã isso aí, essa matéria vai estar na internet. Você pode acessar www.blogpedrasverdes.pedrasverde e tá lá a matéria no ar pra galera aí. DJ Alisson também fazendo a festa, registrando tudo. Vai lá, DJ, manda! É o cara do paredão da equipe Power Play fazendo essa parceria com a gente. Então, vamos em pedra! Chega junto! Estrela Jamaica! É uma festa! Segura! Demolidora! Vamos lá! Alô, Zé Andrade, Simaia, Simaia, aquele abraço.
Se tiver se registrando, a presença é seu amigo, tá ligado? A nova animada, que é o próximo. The ingredients I have we have just that. That's your life. É a máquina, sua! Essa é a câmera, show! Separate love.